E aí, galerinha, estamos chegando no jogo do homem que pega as crianças. E se você também chegou agora no Roblox, não se esqueça de se inscrever e deixar seu like. Eu vou ser a mulher que pega a criança, Eu tá? sou o homem que pega a criança e você vai ser a criança. Tá, eu vou aqui me arrumar que Você sabe onde eu tô? eu tô te vendo. Então vem aqui. Eu vou personalizar o meu avatar. Olha aqui eu, ó. Eduardo Bugarin desfilando na pista. Só chegou uma cabeça. Cadê o resto? Oi, cabeça da Duda. Por que só tem minha cabeça? Aí, dá pra me ver agora? Não, só tem um corpo sem rosto. Esse meu pai. Deixa eu trocar ali minha roupa rapidinho. Eu vou parecer uma criança, né? Tem que parecer. Não é só de bebê. Quê? Entendi quase nada. Tá chovendo. Tá chovendo, tá chovendo. O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Abre o guarda-chuva. Abre o guarda-chuva pra crescer. Pai, vou tirar minha capa do super-herói. A minha máscara, né? Que eu tô com uma máscara parecendo uma vilã. Aqui, ele tá aqui. Pai! Eu tava. Ah. Isso daí é mendigo, não é? Então pronto, pessoal, para começar? Eu não. Que eu tô ainda lendo. Também vou tirar esse meu batom, né? Criança não usa batom. Aí, tô pronta. Agora eu vou se afastar do senhor, tá? Chega onde eu tô primeiro, que eu nem te vi. Tô pequenininha, pai. Tá me vendo, pulando? Não, ainda não. Aí, ó. Esse é eu. Deixa eu Outro. ver. Então tá pronta? Tô. Ó, tem uma Juju caída ali no chão. Vamos ajudar, Juju? Vamos. Cadê? Tá aqui, ó. Ah lá, consegui. Toda bugada. Cadê? Ali, ó, Juju. Juju, vem cá, Juju. Você já pegou o carrinho? Vem, Juju! sobe no carrinho. Juju! Vou pegar aqui. Sobe. Eu? Vem, Juju! Peguei o carrinho também. Aceita, pai. Cadê você? Tô com a câmera. Vamos começar. Vamos? Só deixa eu pegar um guarda-chuva para tu
tirar minha chapinha. O nome dele é Copa Tal, Opa Cavalo. Que criança é essa? Ei! Tá tentando subir no meu cavalo? Para! Oxi. Opa Cavalo. Já tá pronto pra fugir? Corre que eu tô indo. Peguei você. Tá com você. Agora você tem que me pegar. Tá, deixa eu me arrumar aqui. Tô indo embora. Não, tem que esperar me arrumar. Eu não, já peguei. Aí nunca você vai saber qual é. Fui. Tchau. Oi. Oi. Tchau. Tchau. Oi. Oi. Cavalo preto. Esse. Oi. Oi. Tchau. Assustadora. Deixa eu ver. Tá roxa. Gostou? Agora eu vou ter o carro. Vai me pegar ou não? Claro, né? Eu sou muito boa motorista. Fala assim. Tira esse carro que eu vou pegar outro. Fica aí, eu vou pegar todo mundo. Eu dei todo o ônibus. Você não tá no ônibus? Não. Você tá onde? Me procura. Eu tô vendo alguém no ônibus ali, acho que é você. Eu? Uhum. Não. Você é a branca? Cabelo branco? Não. Chuta. Vai entrar no ônibus? Hã? Quer? Vou dar uma pista. Eu tô no parquinho. Tá buzinando por quê? Eu tô ouvindo daqui.
Ué, você me enganou, você tá dentro do ônibus, eu vi só ali. Tô vendo você em cima do ônibus, bugada. Tchau, Duda. Tá não, você tá bugada lá atrás. Tá sim. Dei zoom de novo, tô te vendo. Tá concentrado? Vou desconcentrar. Uri! Esse é seu, esse ônibus? Sei. Você tá andando? Vai bater? Vem pra me achar, saí do ônibus. Enquanto você tava desconcentrado. Que eu, ó, pai. Tá. Não! Eu não sou boa de procurar. Sua casa? Ah,
ir, pai. Vou fazer novos amigos. Querendo sorvete? Eu também quero. Faz pra mim. Eu quero, eu quero. Me dá, pai. Dá, pai. Pai, dá. Deus, senhor. Me vendo? Ah, roubaram meu ônibus. O meu tá cheio de gente. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Bota aqui, pai. Onde você tá? Aí, consegui ver seu ônibus. Vendo? Entra aqui. Posso? Vem, deixa o seu. Pronto? Pronto. Olha lá, já temos três amiguinhos no ônibus. Sério? Uhum. Vou tirar meu ônibus ali. Pai, eu posso sentar aí do seu lado? Tá todo mundo indo embora? Pai, eu quero sentar do seu lado. Para o ônibus. Aí. Sentei atrás do senhor. Entra no ônibus, Duda. Eu tô no ônibus. Falei igual um bebê. Oi, papai. Papá. Viu? Pai, me leva pra casa pra me ver. Que o senhor mandou. O que, pai? Porque não dá pra ver que sua cabeça tá feita. Não gostei de nada. Onde que é o hotel? Hotel? Quer que eu dirija pro senhor? Vamos indo, vem comigo. Eu tô. Ô pai. Volta lá na cidade.
diamante. É ali, ó. É aqui? Aham. Aí nessas casinhas. Eu posso morar com o senhor? Posso? Posso morar com o senhor? Uhum. Na verdade, o senhor vai morar comigo. Tá? Vou aqui pegar a casa 1 pra gente, tá? Uhum. Aqui, pai, tô na casa 1. Que cor você gosta? Vem, entra. Vem, pai. Pai, é que você ainda é minha casa. Não é você ali, tá escrito Duda. É outra Duda. Meu nome é Eduarda. Não é Duda. Ô, pai. É Eduarda. Ô pai, eu não tô te vendo. Eu tô. Ô pai, sai daí. Pai. Saiu? Pai, eu sou pequena. Olha aí. Ô pai, ela trancou a casa. Fala Oxi. Pra abrir a porta. Eu tô aqui, ué, vem. Até. Vem na minha casa. É a última. Vem, entra, pode entrar. Gostou da decoração? Gostou, pai? Linda. Deita. Pode deitar. Oi? O que que foi, pai? Deita, pai. É sleep. Não sei, não. Tô sumida debaixo da coberta. Vem, pai. Acho que eu não posso deitar. Pai. Quero te mostrar um negócio. Aí, agora o senhor pode? Pai. Um negócio. Oi. Deixa eu pegar aqui esse negócio. Rápido. Pai. Tô gravando o vídeo. Quer que eu ligo, senhor? Que é isso aí? Que gato feio. Muito. Vou tirar. Que é esse? Aí, vou deixar nesse. Senta aqui nessa outra cadeira, pai. Deixa comigo. Tô sumida de pé aberta. Pai, sim. Vê se consegue ver a TV. Pai, olha pra mim, tá me Você tá muito feio. Quê? Você tá muito feia. Desculpa. Vou mudar minha roupa, tá? Vou mudar o meu também. Tô crescendo? Agora o que mais? Vou trocar de rosto, né? Por que o meu não quer trocar? Aperta lá naquele rostinho ali. Ué? Não! Do de baixo, pai. Ah, você tem que ficar em pé.
eu tô mais forte? Ou ainda tô? Tirar meu neném do colo, vou queimar no peito. Pai, eu vou colocar uma coisa nas minhas costas. Você consegue agora deitar? Deitar? Não deito porque a casa não é minha, eu só sento. Cresceu nas minhas costas. Abre a porta. O que cresceu nas minhas costas, pai. Tá vendo? Agora você não vai mais pra fora. Quê? Você. Por quê? Eu sei uma maneira. Quer ver? Quero. Como que eu pinto os móveis? Quê? Como que eu pinto os móveis? Peraí, gente, eu vou vir aqui com meu pai. Achei. Aí, pintar. Aí você escolhe. Quer essa cor? Nossa, sua casa tá bonita. Travou aqui, gente. Aqui não, aqui eu tô andando. Eu não consigo sair trancado. E galerinha que chegou agora, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e até a próxima. Tchau.